primeiros exploradores a se aventurarem pelas terras alagadas do coração da América do Sul acreditaram ter descoberto um vasto mar interior. Diante deles, descortinava-se um labirinto colossal de águas reluzentes. Um mosaico intrincado de lagoas. Planícies inundadas e corichos serpenteantes, onde o fluxo, ora lento e preguiçoso. Ora veloz e impetuoso, quase se estagna, tão baixo que acolhe as águas de todas as direções. Tão extenso que aparenta se estender ao infinito. O Pantanal, um santuário ecológico, sem igual no planeta. Pulsa em constante transformação. Próximo à fronteira do Brasil com a Bolívia, no ponto de encontro dos rios Cuiabá e Paraguai, descobre-se uma região onde o ritmo das águas rege o ciclo da vida. Ali no Mato Grosso, na divisa com o Mato Grosso do Sul, encontra-se o Parque Nacional do Pantanal Mato Grossense, criado em 1981. Este refúgio da vida selvagem protege uma área vital de 135 mil hectares. Para chegar lá, em qualquer época é preciso atravessar a Transpantaneira. Uma rodovia inacabada, aberta na década de 70. Que deveria ligar Poconé, no Mato Grosso, a Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Cortando o Pantanal em linha reta, observamos diversas espécies, incluindo o cervo do Pantanal, um dos maiores mamíferos terrestres nativos da América do Sul. Alvo de caçadores e sofrendo com a perda de habitat. Sua maior população remanescente encontra-se no Pantanal. Caturitas em colônia de indivíduos aparentados comunicam-se incessantemente com seu complexo repertório de vocalizações. Tão barulhentas quanto elas, as jassanãs também formam grandes colônias, imitando os sons de outros animais. Araquãs do Pantanal aguardam o vento acalmar para subir ao topo das árvores. Suiriris cavaleiros desafiam a ventania, descendo o Cuiabá. Surge a Serra do Amolar, formação montanhosa impressionante, anterior à existência do Pantanal. Entre a serra e o rio Paraguai, diferentes tipos de vegetação se alternam. Na encosta, uma floresta caducifólia. Nas margens alagadas, plantas aquáticas, como o aguapé, dominam as paisagens, formando os batumes. Embora fora do parque, a Serra do Amolar é intrinsecamente ligada a ele. Reservas particulares criadas em 1997 protegem a serra e seu entorno, formando um mosaico de conservação. Em Três Bocas, a água flui lentamente. Martim pescadores anões, em voo quase em câmera lenta,
mergulham certeiros em busca de peixes. Subindo o Paraguai é possível avistar a Baía Gaiva, imensa lagoa na fronteira com a Bolívia. Com a água baixa, surge uma ilhota onde diversas espécies convivem temporariamente. Pernilongo de costas brancas, jacarés. Batuíras de esporões e casais de talha-mar. Nidificam na areia, aguardando a subida das águas. Seguindo por um coricho até o Morro do Caracara, em sua base gravuras rupestres com figuras geométricas e pinturas que lembram figuras humanas e objetos astronômicos. Subindo o morro, é vista uma suindara, espécie de coruja não registrada anteriormente no parque. Do topo, a imensidão pantaneira se descortina. O Pantanal, uma imensa planície alagada a cerca de 100 metros de altitude, nem sempre foi assim. A região era mais alta, mas entre 100 e 66 milhões de anos atrás, com a formação dos Andes e a elevação do Planalto Central, o Pantanal afundou, dando origem à bacia hidrográfica do Alto Paraguai. Um processo erosivo contínuo esculpiu a planície, fenômeno que persiste até hoje. Esse é um sanhaço cinteiro. Uma capivara descansando na margem. A água é essencial para a sua vida. Um grupo de papagaios verdadeiros, João de Barro, beija-flor dourado e um búgio preto. Carcarás procuram alimento no solo. Mutuns de penacho ciscam em sua cordilheira. Uma marreca cabocla, atenta, observava um jacaré que quase capturou um pato do mato. O jacaré, após a tentativa frustrada, expulsou um invasor menor de seu local de descanso. Um tuiuiu buscava galhos para o ninho. Aqui é possível vermos o ninho de tuiuiu em uma árvore imponente, compartilhadas com biguás e biguatingas. A beleza do Pantanal se revela em todas as suas complexidades. Corichos, cordilheiras, campos alagados e lagoas. Encontramos ariranhas que defenderam seu território ruidosamente. Próximo à Serra do Amolá, a vegetação seca e embranquiçada contrasta com o verde da mata ciliar. Búgios pretos descansam no alto das árvores, às margens do rio. Figueiras centenárias abrigam onças pintadas. Descendo o rio entre a vegetação aquática, um japacami, orelha de onça, chapéu de couro, alface d'água e a exuberante Vitória Régia compunham a paisagem. O Morro do Caracara, em sua base uma floresta adaptada às cheias, um gavião carijó no alto de uma árvore, pinturas rupestres no paredão rochoso. O morro, refúgio para animais durante a cheias. Próximos, duas baias de beleza impressionante. Arroz selvagem na beira de uma lagoa. Ao entardecer,
garça se reúne em uma ilha. Casacas de couro de crista cinza cuidam do ninho. Um príncipe imigrante sazonal descansava em seu caminho para a Amazônia. No início da Transpantaneira, um extenso cambaranzal, uma curicaca real e, finalmente, um bando de araras azuis se alimentam em uma palmeira. Um espetáculo final para essa expedição. A seca extrema e os incêndios devastaram a região, matando milhares de animais. O Pantanal, um lugar extraordinário, patrimônio natural da humanidade, precisa ser protegido. O Parque Nacional do Pantanal Mato Grossense e as reservas do seu entorno são partes fundamental dessa estratégia de conservação. Um patrimônio de todos os brasileiros.